direto de uma cidade que é muito difícil pronunciar, mas vocês estão vendo aqui o nome. Enfim, dormimos num lugar diferente. A gente trocou de casa porque a gente decidiu passar mais uma noite aqui nessa cidade. E a gente pegou um lugar tão legal. É tipo uma tiny house. Mas juro, gente, é muito encantador. Sabe a sensação que eu tenho? Que as pessoas que vivem aqui na Nova Zelândia, elas não trabalham. Não é porque elas ficam, tipo, andando pela rua assim, sem fazer nada. Mas é porque elas vivem em lugares tão bonitos que eu acho muito injusto que elas tenham que sair do lugar onde elas estão para ir trabalhar. Tipo isso aqui. A casa da dona dessa propriedade, né? É ali. Mas ela criou, tipo, uma tiny house para receber as pessoas aqui no Airbnb. E foi aqui que a gente passou a noite. Olha que interessante. Um quartinho super agradável. Tem o banheiro aqui. Aí tem a privada, o chuveiro, tem TV e tudo o que a gente precisa. E olha como é que eu falei pra vocês que os Airbnbs, eles não têm cozinha. Sempre tem micro-ondas, uma geladeira, tem tostadeira, tem chaleira. Normalmente não tem fogão. Então a gente tem que se virar com as coisas assim, que tipo, a gente consiga preparar meio improvisado. E a gente tá com a nossa caixinha aqui, olha, de mantimento. Vai no supermercado, coloca as coisas aqui e carrega durante o dia. Mas a maioria das coisas são coisas que não precisam de geladeira. You and me will be alright. E olha que lugar maravilhoso, a gente vai tomar café. Aqui em frente da casa tem esse espaço e ele é coberto por essa barreira aqui. Olha que sensacional. Maravilhosa. E é assim como a gente tá se virando sem fogão, né? Esse é o nosso primeiro café na rua. Na rua, né? A gente sempre compra um iogurte e a gente deixa pra comprar no final do dia, porque aí a gente chega no Airbnb, coloca na geladeira e o que sobra a gente come como lanche assim durante o dia. A gente tem pão também sempre, pão, manteiga, e a gente comprou isso aqui, ó. Que é tipo uma granola, só que não tem aveia. Você acredita que não tem? E café solúvel, né, Lindo? Café solúvel. Esse café é sempre salvando a nossa vida. Começa o dia saudável. E aí, no final? Porque no final a gente sempre come um sorvetinho, um salgadinho. É sempre assim. No final do dia a gente... Ai, Nova Zelândia, né? Maravilhoso, né? Acho que esse lugar aqui as pessoas não trabalham, só tiram férias. Aí a gente passa no supermercado. Eu sempre tenho a desculpa de falar, ai, eu preciso provar todas as cervejas neozelandesas. E o Rômulo tem a desculpa de, eu preciso provar todos os vinhos neozelandeses. E como tem muita opção, acho que a gente não vai conseguir provar tudo antes de ir embora. Ontem, quando nós chegamos no Airbnb, a gente conheceu a dona da casa, a proprietária, que é uma neozelandesa. E foi muito bacana bater esse papo com ela, porque era uma das coisas que a gente queria, né, Mê? É, a gente não tinha tido oportunidade ainda de conversar com o local. A gente conversou com a outra família, mas eles eram imigrantes. E tirou várias dúvidas, porque a gente, quando chegou em Auckland, vocês sabem que eu gosto de ver o preço de imóveis. E aí, eu olhei a média de preço de imóveis em Auckland e eu achei muito caro. Eu falei, ah, deve ser porque é Auckland. E aí a gente perguntou pra ela, eu falei assim, nossa, mas a gente viu que a média salarial na Nova Zelândia é de 25 dólares a hora. Mas se você fizer a conta de uma pessoa que trabalha 40 horas por semana, ela não consegue comprar um apartamento. Porque os apartamentos aqui, a média custa 650 mil dólares. É. Um apartamento, assim, básico. E como é que uma pessoa que ganha isso vai conseguir? E aí ela explicou. A gente perguntou pra ela, a primeira pergunta eu falei pra ela, qual é a preocupação que vocês têm aqui? Porque a gente vê que é tudo muito perfeito, tudo funciona, sabe? Todo mundo tem uma vida muito boa. E ela disse que a maior preocupação dos neozelandeses é a questão da pobreza. Ela disse que sim, que tem muito, tá crescendo, tá aumentando o número. E é algo que a gente não vê, né? A gente jamais imaginou que seria isso. Mas ela disse que a pobreza aqui é muito diferente do que a gente conhece como pobreza no Brasil. Por exemplo, aqui não tem morador de rua. Todo mundo que não tem condição de ter uma vida digna pode receber ajuda do governo.
Então, aqui as pessoas, elas recebem o auxílio moradia, elas recebem auxílio para poder se comer, ajuda para poder se recolocar no mercado de trabalho. E ela tava contando também sobre a cidade, porque parece uma cidade de veraneio, assim. Só que ela falou que, na verdade, é a cidade que mais cresce na Nova Zelândia. É. Interessante, né? Essas são as vantagens de ficar em Airbnb muitas vezes, sabe? A gente ficou meia hora conversando com ela ontem. A gente ficou muito tempo falando com ela. Foi muito bacana. Chegamos num lugar que chama Tepuyá, que é uma zona geotermal, que tem geysers, tem piscinas termais e tem um pouco sobre a cultura maori, que é bem presente aqui nessa região que a gente está. A gente acabou de chegar na cidade de Rotorua. A gente consegue ver para todos os lados, assim, totens maores, desenhos maores. E esse é o primeiro lugar que a gente está visitando. Que coisa, né? Eu acho que não é verdadeiro isso. É sim. Que não é possível que saia desse jeito. É sim. É. Na Islândia, nós vimos alguns geysers e assim, de tempos em tempos jorrava água. Mas não era assim. Isso aqui parece mais uma fonte, não parece? Esse geyser, ele é o maior do hemisfério sul. Ele entra em erupção uma, duas vezes por dia. A gente teve a sorte, ele chegou bem no momento que estava em erupção antes. E a altura dele pode chegar até 30 metros, então é bem alto. E é impressionante. Você não tem ideia do calor que faz aqui. E quando a gente está chegando lá no estacionamento, que está o quê? Talvez 500 metros daqui, a gente já consegue ver, assim, é bem bonito, assim, vendo de longe. Ok, essas pedras são bem quentes. Nossa, duvido tu sentar aí, Mi, duvido. Eu também duvido. Se tu sentar, eu pago sorvete hoje. Não, Leandro, a gente prometeu que a gente ia parar de ficar tomando sorvete todos os dias. Não, mas senta. A gente já teve em vários lugares onde tem atividades vulcânicas e tudo mais. Eu acho que o mais curioso foi uma praia na Itália, numa ilha da Itália que se chama Ischia, onde os locais eles cozinhavam um frango debaixo da areia da praia. Eu vou deixar linkado aqui nos cartões esse vídeo, porque é uma coisa muito interessante. Agora, esse aqui, eu acho que é o lugar onde a gente viu com atividades, a região com mais atividade vulcânica que a gente viu até agora. Porque, por exemplo, tem várias termais, tem as termais pagas, as termais gratuitas, né? Tipo as selvagens, tem os geysers. E os geysers são várias zonas. E todos eles você precisa pagar para acessar. Não existe, pelo menos eu desconheço, que existe um geyser onde você consiga acessar de forma gratuita, como existe na Islândia. Aqui a entrada custou $60 neozelandeses para cada um. Outra coisa, aqui tu falou de Nossa, comida. Tá queimando, meu pé, tu Deus. Falou de comida. Aqui também tem uma piscina que é possível, que eles chamam de cooking pool, onde as pessoas podem cozinhar aqui. Ai, vamos lá ver. Quem sabe eu gosto dessa comida. Mas não muda de assunto. Ah. O sorvete está em jogo ainda. Vamos ter só ter essa eu vez pago que consegue o sorvete ser. Se sentar. 10 segundos, eu pago o sorvete. Lindo, teu dinheiro é o meu dinheiro. Eu cheguei aqui, eu achei que ia ter um cozinheiro aqui preparando alguma comida que a gente pudesse provar, mas não, é só na foto. Aqui eles têm uma panela, uma caixa, onde eles fazem eles chamam de natural cooking, que é onde eles preparam as comidas típicas daqui, é milho, eles têm batata doce e também frango, carne. E eles cozinham dentro dessa caixa, que não diz a temperatura. Então, se você coloca a comida ali em 10 minutos, ela já está pronta para ser servida. E aquela piscina, ela não é tão quente quanto as outras piscinas, né? O restante da região aqui, por exemplo, se você encostar um segundo a água, o vapor na sua pele, você pode ter uma queimadura de terceiro grau. Enquanto essa piscina aqui, as pessoas continuam se banhando. Quer dizer, as pessoas não, né? Existem 60 moradores que têm acesso a essa piscina. E eles são descendentes dos moradores originais aqui dessa região.
Então, provavelmente eles que exploram essa região comercialmente, né? Essa área comercialmente. E é claro, eles têm acesso e podem nadar nessa piscina. Linda, mas sabe uma coisa que está me surpreendendo? Esse lugar, ele não tem um cheiro tão ruim como os lugares, essas áreas de que tem atividade vulcânica. Eu acho que a gente se acostumou com o cheiro. Eu nasci numa cidade chamada Poços de Caldas e lá também tem atividades vulcânicas. Então, em alguns lugares da cidade, você pode se banhar em águas termais. E uma das fontes que tem, ela tem esse cheiro bem forte. E o Rômulo fala, ele brinca toda vez, ele... Ai, o cheiro de Poços de Caldas, jamais vou esquecer. Agora você pode falar assim, o cheiro de Rotorua, nunca mais vou esquecer. Pra mim não tem um cheiro tão forte aqui. Ah, é porque Poços você digo, acha que fede mais? A primeira vez que a Mi me convidou pra ir pra Poços, ela me levou na praça principal, onde tem ali a fonte. Então dá pra lavar as mãos, limpar o rosto, tomar água. Tem gente que bebe aquela água. É. O primeiro dia que ela me levou, eu falei, nossa, que bacana, que legal. Nossa, aquele cheiro de ovo podre, sabe? Eu tava passando mal. Era o primeiro encontro lá, né? Primeiro encontro não. Já você foi lá, a primeira vez que você tinha ido pra Poços. Foi a primeira vez que eu fui pra lá. E, nossa, que legal. Depois passou um tempo, a gente já tava junto, né? Firme, fortes. Eu falei, nossa, que cheiro ruim. Aquela vez tu me levou. Mas eu em nenhum momento eu falei que o cheiro é gostoso. Eu falei que tinha propriedades medicinais. É. Então, aqui mostra, olha que a ruptura que criou na montanha. Diz que em 86, quando ele entrou em erupção, fez uma cratera, né, de 17 km de distância. Uau! E aqui dentro eles criaram como uma vila e eles construíram algumas casinhas para mostrar como era antigamente, né, como eles viviam, os nativos viviam. Essa bolsinha aqui é a bolsinha que eles utilizam para fazer comida. Então eles colocam aqui o frango, a batata, o milho e eles colocam dentro daquela piscina para cozinhar. E eles mostram exatamente tudo, ó, da comunidade deles. Aqui, ó, o peixe, como eles secavam o peixe, né? E todos os desenhos maores, você vê que eles têm bastante espirais, assim, tem bastante... São várias voltinhas, assim, em todos os desenhos. E essas voltinhas, elas representam o nascimento da planta, sabe? O brotinho. Quando tá brotando, ele faz uma voltinha. É exatamente isso. Eles não são pequenininhos, né? É, olha o tamanho da porta. Olha o tamanho da porta, entra sim. Entrou a fome, né, Mia? Entrou a fome e viemos parar num restaurante mexicano. Tinha várias nacionalidades pra gente escolher. Tinha comida árabe aqui do lado, tinha chinês, tinha italiano, tinha japonês ou tinha mexicano. A gente gosta bastante de mexicano. Mas tá tão quente, 30 graus, que deu vontade de comer uma coisinha refrescante, né? Exatamente. Saúde, primeiro. Saúde. A gente pediu uma entradinha e um prato principal. Fiquei até surpresa, porque o Romulo foi bem diferente das escolhas que normalmente ele faz. Engraçado foi que eu cheguei aqui, como é restaurante mexicano, eu perguntei, você tem um cardápio, menu em espanhol? Ela, não. Você é a primeira pessoa que eu escutei perguntar sobre cada menu espanhol. Ela, não, mas a gente está na Nova Zelândia. Podia ter, né? Existia a possibilidade. Não, é que ela falou, você está na Nova Zelândia. Uau, parece bem bonito, né? Eu pedi um taco vegetariano. E aí ele tem uma mistura de vários tipos de feijões. Eu vi aqui, ó, o meu vem bem servido. Tem três taquinhos embaixo. E ele vem acompanhado com arroz e feijão também. Fazia... Não, que já tá gravando? Tá gravando. Pessoal, é isso. O dia foi cheio. Nossa, que calor, né? Que calor fez hoje. Mas foi um dia bom, maravilhoso, mais um dia bom. Sempre quando faz calor, é muito bom. Enfim, a gente chegou aqui na região de Rotorua. Amanhã a gente segue para Taupo, que também é uma região assim no centro da Ilha Norte. E aí a gente vai continuar seguindo para o sul da Nova Zelândia até a gente pegar o barco. Eu tô desesperada procurando um Airbnb que a gente consiga ficar dentro de uma tiny house, porque eu quero muito ter a experiência de uma tiny house. Essas casinhas são construídas em cima de trailers ou feitas em containers. E a Mi tá louca porque ela quer construir uma casinha. Mas enfim, talvez a gente fique na Austrália lá. Tem muita gente que vive nessas tiny houses que elas, as pessoas
sem experiência, sem trabalhar nisso, elas constroem as suas próprias casas. E eu tô tentando convencer o Rômulo justamente para que a gente possa construir uma. A gente vai aproveitar o fim do dia numa termal. Não é permitido gravar lá dentro, é proibido. E também a gente quer curtir um pouco. Lembre-se de checar o box de descrição para os links de descontos para que você possa organizar a sua viagem. Deixa aquele like, se inscreve no canal e nos vemos amanhã com mais vídeos. E mais histórias. Tchau! Tchau.